isso não pode comer, aquilo ali já pode, é o chá que desincha a blogueira, é o sal que tem que ser rosa do Himalaia. Parece que nutrição virou um assunto super complicado, enquanto devia não ser simples, devia ser uma delícia. Comida não devia ser uma angústia. Comida não devia ser algo que traz culpa, que traz comparação.